Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me um gole da divina vontade para a minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Meditação do Livro do Céu, volume 3, 9 de abril de 1900. Tendo recebido a comunhão esta manhã, encontrava-me num mar de amarguras, porque não via o meu sumo bem, Jesus. Todo o meu interior me sentia inquieto, quando num instante se fez ver e me disse, quase repreendendo: Você não sabe que não se abandonar em mim é um querer usurpar os direitos de minha divindade, fazendo-me uma grande afronta? Por isso, abandona-te e aquieta teu interior, tudo em mim, e encontrarás a paz. E encontrando a paz, me encontrarás a mim mesmo. Dito isto, como relâmpago desapareceu, sem se fazer ver mais. Ó Senhor, me tenha você toda abandonada e bem apertada em seus braços, de modo que não possa fugir jamais. De outra maneira, eu farei sempre minhas escapadinhas. Então, Luísa estava amargurada, inquieta por causa da privação de Jesus, ela estava sofrendo, inquieta. E aí ele veio repreendê-la, porque ele falou: Você não sabe que não se abandonar em mim é um querer usurpar os direitos de minha divindade, fazendo-me uma grande afronta? Esse abandonar em Jesus é não se preocupar com nada, não ter nenhuma ansiedade em relação a nada. Jesus tem o controle de tudo, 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 tudo que existe na face da terra. Jesus tem o controle. Ele está em todos os lugares, em todas as coisas. O ser divino está presente. Tudo, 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 todos os seres humanos, toda a criação, em tudo que a gente vê, o ser divino está presente. Então, Jesus tem o controle de tudo que acontece na face da terra. A terra está nas mãos dele. Não tem nada que ele não saiba que está acontecendo. Ele está em todos os lugares. Se a gente pensar, por exemplo, que tudo que há na face da terra é formado por átomos, pelos elementos químicos. Quem criou os elementos químicos? Quem criou os átomos? Deus. Deus criou tudo. Não existe nada, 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 nada que a gente pensar que não tenha sido criado por Deus. Então, nosso telefone é formado por elementos químicos. Quem que formou esse elemento químico que está no telefone, que está no computador? Deus. Ele está em todos os lugares. Tem nada que foi criado pelo homem. Porque se o homem criou o telefone, criou, mas ele não criou a partir dos elementos químicos que foi criado por Deus, então tudo vem de Deus. Tudo que acontece na face da terra é permissão de Deus, ou é a vontade permissiva de Deus, ou é a vontade dele. Tudo. Então, tudo que acontece na minha vida, no meu dia, é vontade de Deus. E o que eu tenho que fazer? Aceitar tudo. Aceitar tudo. Aí, às vezes, a gente se inquieta o coração e fica ansioso porque a gente fez um plano e Deus fez outro. Aí que está o problema. Você fez planos. O problema está nisso. Você fez um plano sozinha. Mas quando você reza, divina vontade reina na minha vontade, Senhor, eu te entrego todo o meu dia, de manhã, meus atos. Então, você deu para ele, ó. Jesus reina na minha vontade, eu não tenho mais vontade. Então, por que que você se inquieta? Se você disse para mim que não tem mais vontade. Então, aceita tudo que te acontecer. Porque a sua alma é a minha casa. E eu quero total liberdade para fazer o que eu quiser na sua casa, na minha casa. A casa é minha, não é sua mais. Eu reino nessa casa. Eu sou o dono dela, eu quero fazer o que eu quero na minha própria casa. Então, aceita tudo. Não, sem reservas. Tudo que te acontecer, você vai aceitar. Aí eu tava
Eu vivi um dia muito ansiosa e preocupada com coisas inúteis, porque eu não estava conseguindo fazer um. Eu gravei umas meditações duas vezes e o celular simplesmente travava e eu perdia tudo. E eu acordo cedo para fazer as meditações, para fazer as orações. Então, o dia que não dá certo a meditação de manhã, então tudo fica prejudicado. Mas eu não tenho controle sobre isso. Não tenho. Se meu celular estraga, se o aplicativo estraga, eu não tenho controle. Então, tudo que acontece é divina vontade, é vontade de Deus. Eu tenho que simplesmente aceitar e oferecer a Deus. Obrigado, Senhor, não deu certo. Essa é a sua vontade. Eu amo a sua vontade. Eu amo quando o Senhor me contraria, porque eu sei que quanto mais eu me mortifico, mais eu me destruo, destruo meu eu, destruo a minha vontade. Eu agradeço por tudo. Só que eu fiquei inquieta, eu fiquei preocupada com um monte de coisa. E essas distrações, essas preocupações, isso não é vontade de Deus. Isso é vontade nossa, ainda é amor próprio, é um amor próprio que ainda existe em nós, uma paixão, uma inclinação, uma fraqueza que tem que ser derrubada, renunciada. Então, procurar a paz, ele fala aqui para ela: por isso, abandona-te e aquieta teu interior, tudo em mim. Não se preocupa, não deu certo. Vou gravar de novo, vou fazer de novo, não vou me preocupar. Se não der certo, fazer hoje, eu faço outro dia. É a sua vontade. Então eu tenho que aceitar e ficar em paz. Só que a gente ainda tem, eu ainda tenho minhas paixões, meus apegos, eu ainda fiquei inquieta. É um sinal. É Jesus me mostrando, você ainda tá. Ainda tem que morrer muito. Criança, criança, bebezinho, tem que morrer. E eu vou te ajudar a morrer. Só que você tem que me dar liberdade. Abandone-se em meus braços. Não confie em si mesma. Não procure forças em você mesma. Abandone-se em mim. Eu sou seu pai, eu que sei de tudo. Você me deu sua vontade. Então deixa eu trabalhar, fazer o que eu quiser. Aceita tudo. Tudo que eu faço é para você, é para o seu bem. Tudo, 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 absolutamente tudo. É uma afronta você ficar preocupada com alguma coisa, se você não tem controle nenhum sobre nada. Abandone-se em mim e deixa, coloca tudo no meu coração. Eu resolvo tudo. Viva como uma criancinha abandonada nos braços do pai. Uma criança, ela confia cegamente no pai. Ela não se apoia nela mesma, ela nem sabe de nada. Tudo ela pergunta pro pai. É bom a gente refletir as atitudes de uma criança. É assim que a gente tem que viver, como criança. Dito isto, como relâmpago, desapareceu sem se fazer ver mais. Ó Senhor, me tenha você toda abandonada e bem apertada em seus braços, de modo que não possa fugir jamais. De outra maneira, eu farei sempre minhas escapadinhas. Então, sempre está abandonada em Jesus. Sem se preocupar, sem ansiedade, sem preocupação. É um processo. A gente ainda é muito apegado com nós mesmos, tem muito amor próprio. Mas tem que renunciar, tem que lutar para se abandonar, não preocupar com nada. Amém. Estivemos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiat. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou e em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Vou arriscar minha primeira meditação. Eu estou no volume 3. E até agora, de tudo que eu tenho lido, do volume 1, 2 e até aqui onde eu estou no 3, eu percebo que muitas vezes a Luísa, ela sente muita dor, uma dor muito grande, quando ela sente que Jesus não veio.
E ela passa os dias, parece, contando as horas, à espera de que o amado venha. E Jesus não vem. Mas quando Jesus aparece, ele fala com ela, que nunca esteve ausente. Ele nunca saiu dali, ele está lá nela, só que ela não sente. Assim como acontece com a gente. Ele está aqui dentro de mim, mas às vezes está tão ocultado debaixo de tantas preocupações, de tantos afazeres, né, de tantas coisas na vida que a gente tem, que a gente não percebe ele. E a gente sente a mesma dor da ausência dele, porque estar ausente de Jesus é o pior castigo que pode haver, né? É o que tem de mais perigoso na nossa vida. Porque na ausência dele, o que há é trevas. E as trevas é inferno. Então, a gente tem que andar na luz. Então, temos que procurar ele e encontrar ele dentro de nós. Porque ele se faz prisioneiro do amor, né? Ele está preso, ele está enlaçado na alma que é vítima, como era o caso de Luísa, né? Ela era vítima, ela aceitava sofrer por ele. Então Jesus estava ali, amarrado a ela, e ele não tinha como sair, ele estava preso, como se fosse, né? Preso pelos laços do amor, né? Na alma de Luísa, que e de todos nós, né? E de quem se entrega à divina vontade, ele se torna um prisioneiro da alma que sofre as amarguras com paciência, né? Com paciência e até com alegria, porque sofre por amor dele. É como nesse último áudio que a Michelle colocou, né? Que às vezes o sofrimento é para a gente é uma alegria, é alegria, porque a gente sabe que está passando por aquilo tudo, que está acontecendo, mas a gente sabe que é vontade dele. Então, se é vontade dele, está tudo bem, está tudo certo. Está tudo certo. Né? Mesmo que aconteceu coisas assim, que em outras épocas era coisa para a gente estar desesperado, estar angustiado, estar de coração fechado. Agora não. Agora essas coisas se tornam leves, porque é vontade dele. Então, se é vontade dele, vai ter um final tranquilo, a gente confia, está na mão dele, ele que sabe, ele está conduzindo, né? Ele não quer mal de ninguém, só quer bem. Então, como ele só quer o bem, está tudo certo, a gente não tem com o que se preocupar, né? E outra coisa que eu percebi nesses capítulos todos, né? Nesses dois livros que eu li, é que Jesus sofre quando eu pego, ele sofre a paixão dele. Aquele tanto de ferida, aquele tanto de dor, a cruz, a crucifixão, aqueles cravos, os espinhos, a coroa de espinhos, tudo isso como é que eu vou dizer? É terceiro lugar, né? Porque o que ele sofreu, o que os judeus fizeram com ele, está em terceiro lugar, porque a primeira dor dele é pelo nosso pecado, a segunda dor dele é pela nossa indiferença, de não querer saber dele, ele está aqui, mas eu tenho meus olhos tão presos nas coisas do mundo que eu não quero olhar para ele. E isso que faz ele sofrer. Então, não vou falar mais, porque eu tenho medo até de já me perder, porque o assunto é extenso, né? E eu tentei resumir assim, o máximo que eu pude do que eu compreendi até agora. Agora, daqui para frente, eu vou fazendo assim, eu vou lendo os pedacinhos e vou tentando partilhar. Tá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.